de mestre do céu, nosso criador, quando nascemos um dom nos dá. E cada um segue a vida, o seu destino, e nós nascemos só pra cantar. Ei, ei. Começo de entrevista com o Chitão. Todo mundo vai te perguntar isso, mas, cara, terceira vez no mesmo show em Curitiba, isso significa que o Paraná continua amando vocês. Esse show tá fazendo muito sucesso, felizmente, por onde a gente passa, mas aqui é especial, né? Da última vez, os ingressos esgotaram assim muito rapidamente, muitas pessoas queriam vir naquela noite e não conseguiram, é a razão de estarmos aqui fazendo mais uma sessão. Então eu quero agradecer o povo de Curitiba, o povo do Paraná, o povo do nosso estado natal, essa capital maravilhosa, e dizer que é sempre um grande prazer cantar, especialmente aqui no Teatro Positivo, que é um palco maravilhoso, um ambiente sensacional. Curitiba, principalmente, é a nossa capital, a gente tem um orgulho danado dessa cidade já há muito tempo. E agora o mundo está falando de Curitiba, e o motivo realmente mais que merecido, que esse cara fantástico que está mudando a história do nosso país, que é o Juiz Moro, né? Agora o nosso ministro, feliz demais com a ida dele para lá, eu acho que ele vai poder fazer mais ainda pelo nosso Brasil. E então voltar a cantar em Curitiba e fazer o show Evidências mais uma vez aqui, realmente é um privilégio. Chitão, o que vocês estão preparando para o ano que vem? A gente já está quase no final do ano mesmo, então já dá para perguntar isso. Nós vamos lançar logo após o carnaval 3 músicas inéditas, uma trilogia assim com 3 filmes, né? Com os mesmos atores, e é o nosso próximo lançamento de trabalho inédito. Em cima disso, estamos trabalhando também o próximo show, que deverá vir recheado assim com um arranjo diferente, um cenário diferente. A gente já vai começar a preparar as comemorações de 2020, que nós faremos 50 anos de carreira. Então, em 2019, a gente começa a preparar o terreno para as comemorações a partir de 2020. Solta o povo aí, deixa o tempo lá, que hoje eu quero meu trueirão. Quem quiser curtir, quem quiser chegar, é só bater. Então falou pra mim do que vocês estão preparando pro ano que vem, então eu vou aproveitar para pegar o Pai Coruja aqui. Todo mundo te perguntou da Sandy, o que você achou dessa participação, dessa parceria? Eu vi que você se emocionou, você se surpreendeu com a música. Mexe aqui no coração de ver a tua filha mandando em você e um participando do outro. Aquilo que eu falei, ela é muito, muito verdade, né? E realmente é um privilégio para um pai, né? Ensinar os primeiros passos pro filho. E depois chegar no momento de começar a aprender com os filhos. Isso vem acontecendo já há um certo tempo, porque eles, sem dúvida, são talentosíssimos, e isso o Brasil sabe, e muitos países aí, do sucesso deles. E no começo a gente vai conduzindo. Para os primeiros 10 anos eu fui produtor, né, escrevi muitas canções para eles. E hoje eu já tive o privilégio de cantar algumas músicas feitas pela Sandy, pelo Júnior, arranjos do Júnior, ele tocando bateria, cantando. Então, realmente, aquilo que vocês viram é super verdade, acho que o país inteiro sabe disso. E sempre cantar com eles é sempre emocionante. Então, a gente pôde passar isso para o vídeo, uma coisa que acontece muito em casa, que as pessoas não sabiam. Foi muito bonito. Eu acho que ela escolheu uma música que eu gosto muito e ficou sensacional. Ficou diferente, os dois solando. A Sandy, né, é um talento que orgulha bastante a família, e o meu irmão se emocionou cantando com ela, e é uma coisa assim muito de casa, muito da família. Eu acho que isso passou uma mensagem bem positiva. Cada vez que eu sinto um beijo seu na minha face, eu luto pra manter o meu disfarce e não deixar tão claro que te quero. Chitão, agora eu vou te abraçar aqui pra gente abraçar os leitores e deixar um recado, vamos lá? Olá, moçada, aqui é o Chitãozinho, tamo junto. Aí, galera, tamo junto.